Rexoty to ma liczby z nich. Pa mu vizu, bo ta vjetar će buku, pa ne mu vizu.
Isso é cheiro olimpialista. Se acreditar, fala o que você quer. Eu levantei a busta de espírita. Estou com os papis, vou e arrumei. Também na taverna, igual a rei. Calendinho de Cristo em Catanar. De piedade, vem um de Oxford que vai na decorar. Se escapa ele, um preto rompa, um grito de cobertura. Gajú Miranda e os Jones, é sexta e terceira.